Aí a chave número 3. A chave número 3 é o chapa lá. O vento, o pau da barca. O maluco, o mar, a razão, no peso de 50 quilos. Ele que já é ganhador de GP, o proprietário, doutor Nelito. O treinador é o Raiz. Representa São Raimundo Nonato. Fazenda Santa Rita. Chave número 3 do chocolate de chapéu. Fazenda Santa Rita. Para Santa Rita. Baixo, palazão no peito. Vai fazer confusão. Aí a delegada, chave número 1. Uma fêmea castanha, pesando 50 quilos. O proprietário Micael e Nenê. O treinador é o Márcio. E a chave por Jota Micaço. Representa São Lourenço, que tinha ali a chave da casa. Chave número 1. Delegado, uma fêmea castanha, montando 50 quilos. O proprietário, doutor Micael e Nenê. Treinada por Márcio, pilotado por J. Micaço, representa São Lourenço do Piauí. Prata da casa. Vai parar ela aí não. Ô delegada, abençoada. Número 2, Mania Jet, uma fêmea zalha, também de 50 quilos. Proprietário Gaspar Neto, treinado por Gaúcho, representa o jockey Larry Lopes, representa São Raimundo Nonato, Piauí. Gaúcho vai vermelho. Mania Jet, uma fêmea, zalha, o peso de 50 quilos, proprietário é o Gaspar Neto, treinado por Gaúcho, pilotado por R. Lopes, representa São Raimundo Nonato, Piauí. Vai na frente, para mais um pouquinho na frente.